Oi, opa, genios! Sejam bem-vindos para mais um vídeo. E hoje, pessoal, eu estou aqui no Marretão, no Roblox, porque hoje nós vamos fazer o desafio Só pode usar vermelho no marretão. Olha, pessoal, minha roupa inteira que é vermelha, a minha marreta e a minha coisinha de luz também é vermelha. Então, pessoal, já deixe o seu like pandástico e bora lá começar a partida. Galera, eu sou aqui uma survivor, então bora lá hackear esses PC, meu Deus. Meu Deus, gente, olha só, eu gostei da minha skin toda vermelha. Não sei, gostei. Eu toda hora que eu olho pra minha skin, eu me lembro de maçã. Eu não sei porquê. E, gente, a minha roupa não é totalmente vermelha, tipo... Aqui a saia não é vermelha, gente, mas, tipo, o que importa é a intenção. E, misericórdia, o que importa é os itens que a gente vai usar vermelho, tá, gente? Não vai mudar o mapa nem nada, porque eu fiz um vídeo só usando o roxo no Murder. E tem gente, tipo, Natasha, não mudou nada no Murder. Mas é só os itens da minha skin que muda, galera. Então, bora hackear aqui. De PC, porque hackear no Roblox é só no marretão, gente. Só no marretão. E eu tô aqui com uma toquinha escrito Canadá, onde a Julia mora. Olha que chique. E quem que é o marretão? Eu só vou terminar de ver, de hackear, e eu já vejo quem é, né? É o Gabriel. É, eu acho que é o Gabriel, gente. É o Gabriel. Eu acho que só tem ele ali, então é ele, né? Então, bora lá. Vamos lá terminar este PCzinho. Terminamos. Nossa, só falta 3 computadores. Eu acho que essa partida vai ser fácil. Ou não. Ai, meu Deus, fui pra um lugar sem saída. Ixi, alguém errou. Ixi, gente, agora? Ai, tomara que o marretão não vá pra lá, né? Ou vá, porque daí a gente pode hackear enquanto o marretão vai lá. É o marretão. Não sei porque que eu falei, ah, eu tô acostumada tanto que geralmente é menina. Então é isso, né, galera, é isso. Vamos saquear. Ai, meu Deus, ok. Olha, hoje é um dia de sorte, porque hoje eu não tô errando aqui nos hackeamentos. Olha a minha cara de quem tá feliz por estar hackeando aqui, gente. Meu Deus, vamos lá. A minha roupa é muito cheia de doce, galera. Vocês gostam de doce? Eu amo doce. Doce é vida, né? Nossa, tem tanto doce. Eu não vou nem falar, porque senão todo mundo aqui vai ficar com vontade de comer um doce, né? Meu Deus. Hack Annie. Olha, vamos bater aqui nessas teclas. Gente, eu não sei como é que aquele lado as pessoas saquem, porque tá ali, o fio tá tudo solto. Capaz de eu levar um choque aqui. Ai, que susto. Que susto, Esther, meu Deus. Gente, a Esther, ela tá hackeando de costas. Vou hackear de costas também. Ah, não deu certo. Ok, né? É assim, ó. Olha. Viu? A gente foi inventar história e deu no que deu, né? Deu no que deu. Vamos lá, vamos lá. E bom que enquanto a gente... como a gente tinha terminado ali, a marretão vai pra lá. Enquanto isso, a gente já vai nos outros PC, né? A gente tem que distrair a marretão. E bom que ninguém tá sendo pego. Então, olha, essa partida tem tudo pra gente ganhar. Porque falta um PC. Mas onde tá esse um PC, gente? Esse é o problema, né? Porque daí a gente tá lá e não acha mais PC nenhum. Meu Deus, aqui... Não tem nada aqui, não tem ninguém. Olha, eu não vi o marretão a não ser aquela hora lá. Mas fora isso eu não vi. Ó, aqui já hackearam de boa. Gente, cadê o PC? Eu acho que ele tá lá perto daquela outra porta. Tenho certeza que ele tá lá, gente. Ai, mas dá até medo de ir pra lá, gente. Sério. Tô com muito medo de dar de cara com o marretão, sério. Ai, meu Deus. Aqui, ó. Eu acho que é aqui porque eu tô vendo um montão de gente. Na verdade, é só a Ju. Oi, Ju, tudo bom? Gente, vamos lá, vamos lá. Nossa, falta bem pouco. E agora de duas vai mais rápido ainda. Bora lá. Aê, conseguimos. Vamos abrir a portinha que está aqui no lado. Eu não sei porque eu tô falando em diminutivo. A portinha com a Jujubinha. E eu tô... Eu jurei que eu tinha visto uma luzinha. Isso, Ju, fica de olho aí no marretão, né? Ai, cadê a Esther? Será que ela vai vir pra cá ou será que ela foi pra outra? E agora, galera? E agora? Ih, vamos, Jubis! Ai, gente, a Esther!
Ai, cadê ela? Meu Deus, gente. Ai, meu Deus. Será que ela vai escapar? Calma, eu preciso ver se ela vai escapar. Aê! Boa, Esther! Conseguimos, gente. Essa partida foi fácil. Pessoal, começou aqui, eu sou uma survivor, então bora lá hackear os PCs e sobreviver, né? Pena que hoje eu não fui marretão aqui pra usar minhas coisinhas vermelhas, mas tudo bem, tudo bem. Vamos aqui hackear, porque hackear é a nossa missão agora. E vamos lá. Bom que falta uma pessoa, então só tem 4 PCs. E 4 PCs é isso, gente. Quem que é o marretão? É a unicórnia. Temos uma unicórnia aqui, galera. Gente, hoje eu tô muito doida, muito doida. Acho que é o efeito da cor vermelha que tá me deixando meio doida aqui, ó. Tomei todinho demais, gente. Não pode tomar todinho demais. Porque você toma todinho demais, você fica doida, que nem eu. Ó, vou hackear de costa, galera. Porque eu sou... Ai, meu Deus! Ai, gente, eu errei. Eu fico procurando no meu teclado. Cadê o E? Cadê o E? E... Ai, misericórdia. Ai, misericórdia. Ai, misericórdia. Chama minha mãe. Chama minha mãe. Chama minha mãe. Chama minha. Ai! Não! Sério, isso que eu já vou ser pega, gente. Não, se isso acontecer, eu vou ficar muito triste. Não me coloca num pote, não, moça. Quer ver que ninguém vem me salvar? Gente, por favor, alguém vem me salvar. Eu sou apenas uma panda. Uma panda vermelha. Eu sou uma panda vermelha, galera. Não, ela vai ficar de caixão, gente. Ela vai guardar caixão ainda. Ai, eu preciso de uma pessoinha. Uma pessoinha maravilhosita pra me salvar. Bom, que enquanto ela fica aqui, eu não perco coisa. Ai, Cristo, corre. Ai, será que ela pegou o menininho? Boa, menininho! Meu Deus, meu Deus, meu Deus. Aqui, deixa eu me enfiar aqui, né? Galera, será que ela tá vindo pra cá? Eu não sei. Deixa eu observar aqui. Não, agora estamos de boa, né? Quer dizer, mais ou menos. De boa a gente não fica, né? Porque tem uma marretão aqui. Nossa, ainda bem que o menininho veio me salvar, né, gente? Deixa eu ajudar aqui essa menina, que eu não sei falar o nome. Vou chamar ela de Stris, porque eu acho que é isso. E vamos hackear, gente. Eu tô sentindo que hoje é o nosso dia de sorte aqui. Vermelho é a nossa cor de sorte. Ai, ai, falta um PC. Que no caso é esse que a gente tá, gente. Tá, vamos só cuidar pra gente não errar. Enquanto isso, a marretão se entrete lá com aquele PC errado. Vamos lá. Ai, que PC demorado, não termina logo. Meu Deus. Vai, PC, termina. Ai, terminou. Bora pra porta. Vamos lá, gente. Vamos lá. Nossa, gente, hoje foi o dia aqui do marretão de escapar fácil, porque, meu Deus, nunca foi tão fácil assim jogar marretão, juro. Meu Deus, tomara que todo mundo sobreviva, né? Meu Deus, gente. Cadê o povo? Será que eles foram tudo pra outra porta? Se a marretão vir aqui, eu vou entrar, senão eu vou dar uma esperada pra ver se eles vão escapar, né? Porque vai que alguém é pego. Vamos salvar aqui o povo, né? Vamos salvar, porque o menininho, ele me salvou. Daí vai lá eu e abandono ele. Isso, vem, menininha, vem. Cadê o outro? Cadê o outro? Será que tá... Ai, gente, eu fico preocupada. Eu não quero abandonar, não, os amiguitos. Não quero. Não quero, gente. Ai, meu Deus, mas ele não tá vindo. Tá, eu vou escapar, gente. Eu vou escapar. Por quê? Porque a marretão não tá aqui. Vamos lá. Vamos, fui. Ai, gente, agora. Não, se o Caio não conseguiu. Ah, ele tava esperando também. Olha, vocês estão vendo? Os dois estavam esperando. Nossa, gente, hoje as partidas foram fáceis demais. Mas, pessoal, eu vou ficando com o vídeo de hoje por aqui. Não se esqueça de deixar o seu like pandástico, se inscrever no canal, ative o sininho pra receber todas as notificações. E, ó, compartilha pra todo mundo, convida aquele amigo que você sabe que joga Roblox pra vir assistir também. E comentem uma cor que vocês querem que eu jogue em qualquer mapa do Roblox que eu vou estar jogando. É isso e até o próximo vídeo. Tchau! I just wanna be with you, yeah. I just wanna be
I just wanna be